Mariana. Baiana. Cabeça amarela. Minha cabeça branca é bem Não, é amarela, é amarela. branquinha, branquinho. Meu filho, é no abacateiro. Do Ô, abacateiro branco. Grande. Todo dia de manhã tá aí. É o Tem 4, eu já vi 4. um só, mas é branco. Lareira ambulante. É, a lareira ambulante é legal, né? Sabe o peso que tem isso aí? Mais ou menos? Os 80 quilos aí, pra você levantar isso aí. Viva São João! Ainda é maio, né? Não, hoje é... Hoje é Santa dia Lúcia. 14 de maio de Deixa eu perguntar. 2010.